viaja quase desde 80. Quase agudo mais é. Licas. Com esse período boa. Minha caia agudo mais é. Na fã na 30, agudo mais é. Quase agudo mais é. Minas com o quinto que é lá cima. E com a carta a miti e a que mzuri. Kama ona na bori, poriote, itaisu. E com a tumita.